Bom dia! Hoje é nosso dia 53, dia de comer somente proteínas puras. No meu café da manhã eu vou comer 3 torradinhas, olha só. 3 torradinhas com pastinha de frango. E vou comer na minha colação gelatina com iogurte. E almoço será muqueca de peixe com pirão. Eu não vou comer só esses tomate e pimentão que não pode hoje, tá? Vou comer o peixe e o pirão. Te vejo já já, rumo à reta final. Segunda-feira, treino novo, não sei que dia é hoje pra vocês, mas segunda, quarta e sexta eu treino glúteos e pernas. Pernas e glúteos. O treino de hoje é um HIIT que eu amo, adoro, ele, você não precisa de mais nada, só assistir e fazer. Não precisa de colchão, não precisa de nada, eu adoro ele. Pode fazer em qualquer lugar pequeno. Eu vou fazer 3 séries com intervalos de 30 segundos, olha só. E o nosso treino de glúteo vai ficar por conta do treino da semana passada com movimentos de luta, que ainda não deu pra acostumar, né? A gente tem que acostumar com esse treino. O bumbum tem que começar a não doer mais com isso. Aí você vai ter que colocar uma caneleira, porque você já se acostumou com o peso da sua perna, entendeu? Se você tiver caneleira em casa, pode colocar essa semana. Vamos lá. Vai lá! Sentou! E para finalizar nosso treino de abdominais com a cadeira, 2 séries com intervalo de 30 segundos. Vamos fortalecer esse abdômen, vamos lá. Sustentar o peso dela, não seja tão pesada, não seja tão leve, que você consiga sentir o exercício. Vamos treinar? Acabei meu treino, vou lanchar 2 ovinhos cozidos com gema mole que eu adoro. Sabe como que eu faço, gente? Eu coloco no fogo mais alto, isso de manhã ou à tarde, qualquer hora que eu quiser comer ovo cozido com gema mole. Eu boto no fogo mais alto, na água, no fogo, boto no despertador 10 ou 11 minutos, depende do mole que você gosta, 10 a 11 minutos para despertar, faço as coisas que eu tenho que fazer, me arrumo, nananã, vou estudar ou vou trabalhar em alguma coisa, não preciso ficar olhando, despertou, eu vou lá e descasco. Muito mais prático do que isso, né? Só dois dias. Vou comer agora. Gente, hoje eu vou falar sobre a chia pra vocês, quem não conhece, que é considerado um super alimento com diversos benefícios para a saúde, que inclui a melhora do trânsito intestinal, melhora do colesterol e até diminuição do apetite. Pois é, ela é rica em fibras e vitaminas. Assim, vou falar os principais benefícios da chia. Controla diabetes, devido ao elevado conteúdo em fibras. A chia é capaz de evitar o aumento rápido da glicemia, controlando a quantidade de açúcar no sangue. Melhora a saúde intestinal também, devido ao conteúdo de fibras. As sementes da chia aumentam os movimentos intestinais, evitando a prisão de ventre, por exemplo. Ajuda a emagrecer, melhor parte pra gente... A semente de chia consegue absorver uma grande quantidade de água, ela incha e por isso forma um gel que ocupa um espaço no estômago, diminuindo a vontade de comer. É semelhante ao farelo de aveia que a gente tem que comer todos os dias. 300 gramas de farelo de aveia ou chia, ela incha e se transforma no dobro, né? Reduz o risco de doenças cardiovasculares, porque contém ômega 3, que é capaz de reduzir a inflamação do sistema cardiovascular, evitando o desenvolvimento de doenças, como pressão alta, por exemplo, né? E evita o envelhecimento precoce. Tem antioxidantes, que combate os radicais livres, evitando o envelhecimento das células. Então, gente, a semente de chia tem em sua composição ômega 3, antioxidantes, cálcio, proteínas, fibras, vitaminas e minerais, que fazem desta semente um excelente complemento nutricional, natural e econômico, que não é muito caro. Aqui não é caro não, não sei no Brasil, eu comprava no Brasil, já não lembro mais. E como que você pode usar a chia? Uma colher de sopa de semente de chia em 250 ml de água, você pode misturar, deixar de um dia para o outro, ou 20 minutinhos antes das refeições principais você consome. Ela forma um gel que diminui o apetite. A chia pode ser encontrada na forma de grão, que é o que eu uso, tá? Farinha ou óleo. E pode ser adicionada no iogurte, também gosto. Eu normalmente preparo meu iogurte de noite com chia. Às vezes eu coloco goldberry, adoçante no iogurte desnatado. De manhã ela enche, você fica até bonito de tomar. E é gostoso, eu gosto, né? Pode misturar nos cereais, sucos, bolos, saladas, tempero. Pode temperar a comida com ele, para você consumir, quem não gosta, né, do grão. Para obter todos os benefícios da chia, basta consumir mais de 2 colheres de sopa por dia. Nem todo dia eu como, tá? Vou ser sincero, mas eu tento adicionar nos alimentos, no iogurte, na salada também. E quando eu não como chia, eu como goodberry, vocês já devem ter percebido. Então, gente, espero que vocês tenham gostado dessa dica de hoje. Consuma mais chia, que faz muito bem para a saúde. E a nossa jantinha hoje será outro franguinho, gente, de padaria. O pessoal gostou muito desse franguinho, que é bem temperado. Esse aqui é puxado no alho, páprica e limão. Olha só. Nham, nham. Olha aqui, já tá todo mundo aqui pra comer o franguinho de padaria. Todo mundo gosta. Todo mundo gosta. Frango caipira. Todo mundo gosta. Frango caipira. Aqui, ó, peguei um sobrecoxa e uma coxinha. Mostra a farofa ali, ó. A farofa que eu não vou comer, né? Hã? A farofa que eu não vou comer de ovo. A farofa aqui, mas esse ovo aqui é diet. Esse ovo aqui tá... Essa galinha era magrinha. O ovo é diet, mas a galinha era magrinha. Farinha não. É farinha de ovo, essa farinha aí. Nem me atrevia a fazer minha farofa de farelo de aveia, porque o Wagner ia reclamar, né? Nossa, caramba, é a maior miséria aqui. Olha a casa de pobre, como é que fica? Como é que é a comida na casa de pobre? Que é melhor do que isso, frango e farofa? Eu que não posso a farofa, mas é bom, né? Eu vou emagrecer aqui, já perdi aqui um bocado de coisa aqui já. Tá bom, assim, saudável. Saudável, né? Durante a semana é assim. No caso é assim, durante a semana é. Vou ficar com saco. Dieta, eu emagrecendo também, sem querer, querendo. Se não for assim, aqui nos Estados Unidos vocês vão engordar, porque tem muita coisa boa aqui, muita coisa gostosa, gente. É verdade. Então vamos comer. E hoje eu não dobrei o meu aeróbico, mas fiz toda a minha série normal, tá? Mas não fiz a mais além dos meus limites, porque eu ainda tô me sentindo mal, ainda tô meio rouquinha. Então amanhã, se eu estiver me sentindo melhor, é claro que a gente não pode passar dos nossos limites, tá, gente? Amanhã eu vou fazer se eu estiver me sentindo melhor. Te vejo amanhã. Beijo, tchau, tchau.